Boa noite, pessoal. Agora vamos ver aqui o que que a Mel tá fazendo. Tá achando o que, Mel? Tá procurando o quê? O osso caiu no meio do sofá? Procura aí, vai. A Júlia tá tirando com uma madeira aqui, um negócio. Cadê, Mel? Achou? O osso achou? O osso? Conseguiu pegar? Ali, achou. Pega, Mel, pega. Aí, caiu no meio da fresta do sofá. Que legal. Hein, Mel? E caroendo agora? Fala, oi, inscritos. Oi, inscritos. Fala, hoje meu pai tá gravando o vídeo que eu tô aqui no sol, no meu sofá, roendo meu osso. Né, Mel? Mel. Mel. Tá gostoso o osso? Tá? Tá gostoso. Dá pra mim o osso, dá. Dá o osso pra mim. Dá pra mim. Tu não quer dar pra mim o osso? Esse osso tá gostoso? Ela segurando com as patinhas. Né, Mel? Não vai morder, não. Oh, machucou? Eu acho que você mordeu a língua agora. Né? Ó. Ó. Meu osso, meu. Vou pegar. Eu vou pegar. Não quer? É isso aí. Falar para os inscritos se inscrever. Sempre me atrapalha. Os inscritos dá o like, os que não é inscrito que tá vendo o vídeo se inscrever, né, Mel? Dá o like, o joinha, compartilhar o vídeo, né, Mel? Fala, eu sou bonita. Às vezes sou braba, às vezes brinco, às vezes ronco. Oh, esse vídeo aqui tem o vídeo do ronco. Ela vai roncar. Vai dormir, né, Mel? Você vai roncar, né? Você vai roncar. Você vai roncar? O pessoal vai ver que você vai roncar, viu? Tá vendo? É. Você ronca, né? É isso aí, pessoal. Quem é que chegou, Mel? Quem é? Quem é que chegou? Quem é que chegou? Quem é que chegou? É. Veio, abriu a porta e ela saiu lá fora vazada. Saiu vazada atrás da mãe e da Júlia. Atrás da mãe e da Mana. É um amor de cachorro.
Ô, meu, você acordou? Eu tava filmando, você tava roncando. Você tava roncando tão bonitinha. Ah, você acordou? Pode roncar. Oh, meu Deus do céu. Você viu? Vocês viram inscritos? Vocês viram ela roncando? Ouviram? Vocês ouviram ela roncando? Que bonitinha. Né? Se inscreva no canal, dê o like, compartilhe o vídeo.